Controle, aqui é o Delta. Nós saímos e temos os dados de mapeamento. Câmbio. Entendido. O trem está partindo agora. A bomba de Light Mass está montada e pronta para lançar. Espera, a bomba está em um trem? Afirmativo. O comando identificou um escoadouro de emoção como nosso alvo primário. O trem vai entregar a bomba. Seus dados de alvo farão resto. Então, para onde agora? Vocês vão se encontrar com o trem na estação de Tinged. Entendido. Delta, desligo. Cuidado! Segurem-se! Ah, merda. Claro que isso aconteceria. Vamos baixar essa ponte. Bert, comigo. Dom, Cole, vocês dão cobertura. Apresse esse cara! Aquele Brumax estava bem atrás da gente. Alguma coisa errada com esse lugar. Ah. Não, você não vai, seu merda. Companhia! Ah, pode vir! Cubram o Marcos, ele está com os dados. Estamos chegando!
Botem pra quebrar. Você já pode ir. Recarregando. Eu não vejo nada. Alguém, ajuda aqui. Alguém me ajuda, por favor. Valeu, cara. Não há piores o suficiente para impedir ele. Toma merda e morra! Beleza! Você já pode ir. Esperando por nós. Sabem o que estamos fazendo? Controle, aqui é o Delta. Estamos parados em uma ponte levadiça aberta. Precisamos restaurar a energia desse setor. Aconselhe. Entendido, Delta. Aguardem. Vigilantes
alguns cabos de energia caídos próximos à sua localização. Sigam a margem do rio até o Parque Memorial Nassar e tentem repará-los. Entendi. Don, comigo. Baird, Cole, vocês dois guardam o APC. Loucura, tem que ter outro jeito. Baird, meu esquadrão, minha decisão. Fique pronto para partir assim que a energia voltar. Que seja, chefia. Beleza. Cara, você pareceu seu pai agora há pouco. É, bom, que se foda meu pai. Achou que impediria a guerra. Olha o que houve. Bom, agora esse dá um tratamento da guerra. De alguma maneira, acho que ele não apreciaria a ironia. Risca um grupo. Recoberto deles, devo ter pegado o piloto. Nada!
perto deles, devo ter pegado o piolho. Uma atualização de satélite mostra o Parque Nassar cheio de atividade de locustes. Há uma rota alternativa, mas você vai ter que voltar para a ponte. Sem tempo. Bert, escutou isso? Não temos um trem para pegar? Ordenem-se com o controle e cheguem até os cabos. Vamos limpar o parque e vemos vocês lá. É pra já. Nada neles! Lançando granada! Ugh!
lançando granada! Fica no chão. Devemos estar perto dos cabos de energia. Consegue ver alguma coisa lá em cima? Acho que sim. Logo à frente. Atravessando o parque, perto do velho teatro. Movam-se e façam o check e começar os reparos. Nos encontramos nos cabos de energia. Robin! Oh, é hora de brincar! Thank you.
tem pra quebrar. Granada a caminho! Próximo! Aceito um pouquinho, sim. Certo, cuidamos disso. Encontre os cabos de energia. Pode crer.
Pronto, vai. Delta, o comandante do trem relata que há locustes indo em direção a eles. Qual a sua situação? Aproximando dos cabos de energia agora. Estejam cientes, o trem está acelerando para evitar captura. Seu cronograma acabou de ficar mais apertado. Caramba! Voltou! Mantenham aquela coisa longe dos cabos de energia! Sem problemas. Observa isso. Aí, estúpido! É um pouco disso! Vem me pegar! Sai daí! Vai, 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 vai! Você tá totalmente maluco? Já pode ir.
Qual é? Sem munição. Repita, controle. O sinal está falhando. Não parece bom. Acha que ainda conseguimos chegar a tempo? Se não conseguirmos, vamos passar o resto da vida correndo de merdas como esta. Preciso de munição. Ai, que cheiro ruim. Esses caras são feitos de quê? De merda? Preciso de Sim! Marcos! O Brumax já era. Obrigado! Estamos voltando para o Gergia. Merda! Droga, Bert! Saia daqui! Droga!
Beleza. Estamos seguros. Vamos pegar a munição. Merda! Temos um buraco de groove! Mantenham eles longe do Jack. Granada neles! Francotiradores! Granada a caminho! Beleza! Pro Max! Marcos, teremos que atrasá-lo! Atire nas pernas! Aí ele está vindo! Atire nos pés dele! Conseguiram sair sem problemas? Estamos vivos, mas duvido que a gente consiga voltar para o APC. Controle, aqui é o Delta. Reparamos os cabos de energia, mas tem um Brumac aqui. Aconselhe, câmbio. Anya, está na escuta? Deve ser uma Cider. E próxima. Certo. Parece que estamos por conta própria. E precisamos correr. Bert, Cole, reagrupar atrás deste teatro. É isso aí, rapaz! Deve haver uma porta dos fundos. Vamos nos dividir para achar mais rápido. Vou por andar de cima. Veja no salão principal se há uma porta dos fundos. Pensar em outra coisa. Aí sim. O palco! Atire nas paredes! Ah.
Eu podia fazer isso o dia inteiro. Quem é o próximo? Lançando granada! Botem para quebrar. Risca um grupo. Me ajude a mover aquela parede, Dom. Sem saída. Pode mover aquela parede? Venham pra cá. Está bem ali. Cara, aquela coisa nos perseguiu por toda a parte. Tá bom. E agora, chefe? Controle, aqui é o Delta, na escuta. Merda, ainda fora do ar. Ok, a única forma de conseguirmos pegar o trem é com a ajuda da Anya. Restabelecer as comunicações é nossa prioridade. Vamos achar a Cedar.
Sem munição. Botem pra quebrar. Você tá bloqueando meus tiros! Beleza!
Botem pra quebrar! Não consigo. Cinder, abaixo! Levanta! E nenhuma droga de martelo. Então improvisarei. Troika. Controle, aqui é o Delta. Responda, Anya. Marcos, é você? Reparos dos cabos de energia completos. Qual a situação do trem? Nada bom. Os locustes embarcaram. Estão jogando nossos guardas nos trilhos. E de acordo com os níveis de energia da rede, sua ponte continua inoperante. Opções? Vocês estão próximos da central de energia de Tinged. Se a energia puder ser restaurada, lá é o lugar para fazê-lo. Entendido. Estamos indo para lá agora. Delta, desligo. Vamos. Granada a caminho! Granada a caminho! Thank you.
Vejo dois. Botem pra quebrar. Atue no sacrifício! Aí sim! Eu não vejo nada! Eu não faria isso com você. Talvez fique assim. Beleza! Eu fico com isso. Ah!
Tranquilo. Ah, qual é? Botem para quebrar. Lançando granada! Peguei um! Droga!
Quebrar. Beleza. Só vai de mal a pior. Que merda. Não. Que grande bela bosta. Controle. Estamos na central de energia de Team Gap. Entendido. Qual a sua situação? Entrando agora. Nos desejo de sorte. Baird, Cole, levem o Jack e vão pela direita. Dom, vamos ligar essa energia. Sem munição. Não consigo.
me mexer. Alguém, ajuda aqui. Beleza! Painéis, você sabe, luzes verdes piscando, válvulas. Ah, droga! Está funcionando. Pegue mais um. Eu
aceito! Você sabe, luzes verdes piscando, válvulas. Preciso de madeira. Perdendo sangue. Sem munição. Painéis, você sabe, luzes verdes piscando, válvulas. Aguardem, eu vou abrir a porta para vocês. Há o último painel naquela sala. Transfira para mim. É, peguei um. Recarregando.
Dá o último painel naquela sala. Transfira para mim. Um crime para te matar. Esmagar! E agora? Níveis de energia bons, mas precisamos reiniciar a polaridade do transformador. Como fazemos isso? Não podemos. Precisamos de um conjunto de ferramentas completas, cabos nominais para conectar dois blocos de transformação, um interruptor para gerenciar níveis. Como assim? Quer dizer que estamos presos? Ah, sim. A menos que consiga tirar do seu traseiro algo grande o suficiente para conectar dois transformadores. Algo grande o suficiente para caber entre as duas coisas lá na frente? Acho que acabei de solucionar nosso problema. Dom, consegue fazer o Grumak nos perseguir? Não tem sido um problema até agora. Baird, abra a porta dos fundos para nós. Está ali. E agora? Agora, ele ficou puro. Quê? Está ali. E agora? Agora, ele ficou puro. Quê?
Atire nas pernas! Nele. A estrada de acesso, a cerca está aberta! Corre! Ah!
E eu achava que a comida da prisão cheirava mal. Anya, a energia da ponte foi restaurada. Estamos em movimento. Marcos, perdemos o controle do trem. Agora vocês terão que pegá-lo enquanto passa pela estação de Tinged. Entendi. Pular em um trem em movimento e tentar recapturar uma bomba. Esse dia tá ficando cada vez melhor.